Como é que é daqui o Salomão Rei, o rei do rompimento, é que o tricampeão contra a Vitória, senhor invicto, dono de todas as temporadas, até aquelas que eu não vou participar. Estou de volta com mais um conteúdo, mais um vídeo no meu canal do YouTube. Antes disso, subscreva-te no canal, deixa o teu like, deixa o teu comentário, isso é muito importante para o crescimento do meu canal. Depois de muita confusão na internet, vocês devem ter noção com quem eu estou. Eu estou com o anjo da maldade, o paizão. E nas ruas de Cabinda, nós vamos conversar um pouquinho, vem comigo. Anjo da maldade, paizão, Aridu, como é que é? Na casa, porra, eu consigo olhar para ti, já consigo ver tristeza. Mas tipo, tristeza por causa de quê, mano? É, ando bué triste, meu tropa. Qual a dica? Você sabe mesmo, como já falaste dessa cena, né? Depois da batalha que eu tive, que foi um escândalo. Da parte da organização e da parte do Fly, você sabe, bro. Mas como é que sentiste a tua batalha? Epa, eu senti a batalha sabotada. Tipo, me ganharam na organização. Espera, na organização como? A organização ganhou-me. Eu, pra ser sincero, eu assim não consigo perceber. Tá sabendo? Também depende de ti. Se quiseres ficar detalhadamente ou não, tá sabendo? Porque, na verdade, eu não assisti a tua beira contra o Braza, tá vendo? Se calhar tu tens argumentos para dizer que perdeste injustamente, mas só você que pode falar. Não, eu tive duas pessoas que, infalivelmente, se tu fores bom barbeiro, nunca vais reconhecer o corte de um outro barbeiro. Os tais meus júris também foram tais meus colegas no rompimento. Não tiveram o sucesso que tiveram. Diante do meu sucesso, eles não chegaram. E nessa época, você sabe, niga é como puta. Puta é ciumenta. Então, é o que os niggas fizeram. Foi lá o filho da mãe do Dr. Romeu, foi lá o outro dread que deixaram-me ao chão. E são dreads que também almejam estar onde eu estou. Tentamos juntos. São meus colegas até do Big Show. Espera, estás a querer dizer que os juros é que te boicotaram? Não me boicotaram. Almejam chegar onde eu estou. O teu nível. Sim. O nome. Mas agora, paizão, tu está percebendo que os bradas que estão lá são niggas que se calhar terem chegado ao teu nível e pode existir uma injustiça. Entraste por quê? Mo tropa, dinheiro então. Só pelo money. Se for para entregar uma tropa por causa do dinheiro, eu também entrego. Tipo, entregar como? Bem, entrega, o tropa fica, eu levo o dinheiro. Isso não foge. Tipo. Espera, terias a coragem de vender um comida? Sim, aqui em Cabinda. Deixava o tropa aqui em Cabinda, eu passava a camada. Imagina eu, tipo assim, tá-se falar de 3 milhões. 3 milhões. E tipo. Eu, na tua cabeça, pedia 200 mil pães. Ficava disso. Só 200? É bocado, é verdade. Yeah, misturado. Yeah. É bocado, é pouco. É nosso. Yeah. Mas tô mesmo foda. Olha, eu vou te falar uma cena. Você é meu tropa, Salomão. Vai para as publicações do Fly. Vai para as publicações da Liga. Não tem ninguém que deu vitória ao Braza. Eu senti. Eu não assisti o vídeo, mas leio sempre os comentários. Yeah, e agora imaginas eu que estava lá. Yeah. Eu que estava lá. Eu ainda não assisti o vídeo para falar. Tu sabes que o Braza é meu nigga. Eu sei, sei, sei. Yeah, ainda não assisti o vídeo para dizer que tipo, fulano é que não, fulano é que perdeu. Desculpa-me lá, Salomão. Você sabe que o Fly só deixou de ser metralha, mas a mão comprida ele ainda não deixou, Jay. Hã? Mão comprida aquilo... como, Braza? Não percebo. E como é que eu posso te dizer uma cena? Aqui agora ninguém conhece nenhuma cláusula de contratos e não sei o que. Nós recebemos dinheiro da porta. Onde é que vai o dinheiro do patrocínio? Hã? Esse mamão não sei, mano. Você sabe tudo. Você é o OG do rompimento. Eu não sei de nada. Não. O que ali é um mambo que deixa-me maléfico. Deixa-me mesmo doido. Quer dizer, nesse momento, tu estás fudido com a organização. Não, eu não estou fudido com a organização. A organização é o Fly Squad. Tá, estás fudido com o Fly. A organização é o Fly Squad.
porque não bem que eu te vi, mano. Bem que eu te vi, tentar saber o que, é que você está a pensar. Não, eu próxima temporada da gente. Né? Não, nunca mais entro para a RRPL. Nunca mais piso meus pés na RRPL. Vou postar esse vídeo. Isso é desde 2013. Ainda o Fly tem dinheiro a me dar, porque eu fiquei muito tempo parado a sustentar um tropa. Né? 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. É muito tempo. São 10 anos a sustentar uma família. Qual é a família? Qual é a família? A organização, pronto. Quando eu falo da organização, você sabe que a organização é o Fly Squad. Não estou aqui para citar nomes, mas ele sabe o que é que ele vou fez. Vou postar esse vídeo, bro. Ah, pode postar. E não é coisa, já está a carregar, pode postar. E é, não, tipo, falando desse jeito, eu sinto que você ainda tem muito para falar, bro. Vamos marcar uma conversa. Eu acho que vai ser uma cena para dois. Eu só te digo uma cena. Tive muitas coisas para fazer na minha vida que eu não tive o privilégio de fazer. Eu não consegui fazer porque fiquei distraído na lábia de um tropa. O pessoal que quer ver uma conversa de Salomão Rei e Paizão, comentem já aí bem rápido. Deixem já o comentário. Deixem também já o like porque isso ajuda muito no crescimento. Ué, eu quero falar mais uns mamos. Eu quero falar mais uns mamos. O Paizão tem boa de dica por falar, mas deixa os comentários, pessoal. Não, vamos posso, deixa só falar. Ui, vamos falar, vamos falar. Vamos marcar data. Deixa só, tem uns mamos bons. Tem que falar algumas coisas, algumas verdades. Você vai gostar, vamos falar. Bro, eu tinha boas cenas para falar.